Olha, cada dia eu me supero com meus cabelos, fala sério, gente. Até que tá bela. Estou cheia de coisas. E hoje é dia de pastel. Daí tô convencendo minha mãe de ir buscar. Gente, tem muita coisa hoje. Gente, olha os meus trajes. Aí tem uma luz, vem pra cá. Ela quer que eu vá na feira. Ah, eu quero pastel, quero de brócolis. Até eu pôr, me vestir, pôr uma roupa. Os gatos já mijaram a casa inteira hoje, né? Hoje tá um dia daquele dia que ninguém deve sair de casa, sabe aquele dia? Ninguém deve acordar, ficar deitada lá na cama, quieta. Dia caótico. Check. Ô, oh, Eric, dengo! Ah, dengoso, mãe. A gente já ligou na Vivo pra cancelar esse telefone que a gente tem. Não vamos mais ficar com essa merda desse telefone. É só cobrança de 30 mil pessoas, mas ninguém liga pra nós, não é? Gente, é incrível. Vamos quando eu cancelar coloquei essa merda. Linha, nunca ninguém ligou pra mim. Gente, é uns nomes que eu nunca nem vi na minha vida. Maricelma, Jessica, Jonathan. E aí vai. E por aí afora. Então vamos cancelar esse negócio. Convênio funerário, convênio de saúde. Aí ela vai buscar pastel pra gente comer pastel. Eu quero de brócolis. Hoje é quarta. Eu acabei de tomar café. Ela quer que eu vá buscar pastel. Porque você vai comer frio. A feira... Todo mundo consome o pastel assim, ó. Quando você vai buscar, só tem os pastel que eu não como. Aí mais fácil eu comer logo em seguida, né? Aí tô aqui trabalhando, daqui a pouco eu vou lá ver os gatos. Gente, o gato da minha tia entrou aqui, o gato é ruim, pensa. A gente teve ele que fechar... Ele ficou apavorado, todo gato acuado ele fica apavorado. Só que ele é ruim, ele faz uns barulhos horríveis, o gato ruim. Aí a gente teve que fechar o vidro pra poder pôr ele pra fora pela janelinha lá do quarto. E ele fazendo... Nossa, babado. Não foi? Foi difícil. Agora... Vou trabalhar mais um pouco, daqui a pouco a gente vai lá ver como que tá tudo. Tá bem sujo lá, né? Ah. E eu limpei, ontem vocês viram que eu limpei, né? Mas não adianta. Todo dia tem que limpar. Hoje tem que ser comendo rápido. Ai. O que que você tem? O pastel desceu, a salada caiu toda dentro do... Ih, vamos comer aqui. Nossa, ela é de... Pronto, ai, não sei mais comer pastel, socorro. Tá com dificuldade? Tô com dificuldade, o pastel vai sair correndo, porque, nossa, né? E outra, esse pessoal que tá dormindo. Olha só que denguinho. Tá dormindo, Pi. Anda muito preguiçoso esse tuchinho desse. Eita, não. Olha o que eles fazem, ó. Derruba as coisas com a boca. E aí, galopeira? E aí, tu amigo? Ontem eles pularam aqui em cima de novo da desse aqui. Um barulho tão grande, não ficou ninguém aqui. Será que a pessoa desceu lá pra baixo e ficou presa? Eu acho que deve ter pulado e quando se viu lá dentro, saiu louco. Ai, ai. Cagão. Aqui é o ponto de encontro. Aqui todo mundo caga. Vai ficar mostrando bosta pras meninas? Você que pôs em cima, próximo, aí. Cheirão de bosta, né? Né não, amigo? Amigo Tutu! Amigão! Deixa eu ver o que mais tá aqui. Ih, a tonta tudo. Eita, olha o tanto de bosta que tem ali, ó. Tem muita? Oxa! Nossa! Nossa! Galera, parabéns. Vixe, tem um vômito de pelos.
Kit Kat. Vou nem mexer, deixa eu dormir. Né, Up? Nossa, gente, aqui tá quente. Né, Tom? Tololom. Balão. Gente, olha essa poltrona, que tristeza. Olha essa aqui. Foi-se um dia nova. Foi-se um dia ser nova essa poltrona. Elas são novas, elas só são arranhadores. Gente, sair pro preço do arranhador. Eu tava comendo pastel, eu consegui comer o pedaço do dente. Foi um pedacinho, mas foi. Eu fiquei com o estômago ruim pensando que eu comi meu dente. Que é? Vocês têm coisa assim quando vocês vão comer que vocês ficam com o estômago ruim dependendo de alguma coisa? A gente fica com o estômago ruim, né, mãe? Nossa, fala de estômago chato, não. O estômago, ele é muito delicado. Assim, ó. A Vi sabe, se eu estiver comendo alguma coisa e você me pega de surpresa e fala assim, tipo, nossa, mãe. Essa aqui tava comendo, parou e falou, mãe, eu cuspi tudo. Mas tava falando de outra coisa, não era nem de comida. Ela deu um treco. Aí eu saio cuspindo tudo que é o que é. Bicha, bicha. Nada mesmo. Agora eu vou lá na sala um pouco. Eu tô na hora de almoço agora, né? Ver se eu acho um suco pra tomar, pra ver se desce. Bim! Gente, esse pi. Olha. Não sei nem cadê o Simon, acho que deve estar lá fora. Vou pegar um suco. Pra descer. Eu tô com... pensando no dente que eu comi. Mas ficou o estômago ruim. Agora é 1h34. Eu peguei a hora de almoço 9. Então tem um tempinho ainda. Olha as folgas daqui, ó. Lupe. Alícia. Tá a Ana, eu acho. Aqui, ó. Souza. Brabo. Lá no gatinho tá feitinho. Né, Teto? Tô tola. Olha, teu tolo. Oi, teu tolo. A gatinha da minha tica. Vira. O Edu tá chorando com ela. Ela é mãe do Shimute, Shibali, Zípora. E a dona? Mostrei a mãe do Shimutibali. É, eu acho que ela tá ali, gente, ela é muito amorosa. Ela tem um filho que mora com ela. E ela limpa ele, cuida dele gigante. Então eu acho que ela sabe, porque ela me procura o tempo inteiro aqui na porta e ela chora, chora, chora. Aí eu não entendo, aí depois eu lembrei que aqui tem os filhos dela. Será que ela sente o cheiro deles? Não sei, já tem tanto tempo. Pode ser que sim, né? Vou lá. Depois eu apareço. Ah, e o lixeiro agora tá passando a noite. Bem noite, tipo 8 horas da noite. Acredita?
E aí, gente, eu e a minha cara de acabado. Tava falando pra minha mãe, né? Aqui as coisas é tão difícil, gente. Então, se vamos supor, se uma coisa leva 3 dias pra ser feita, aqui em casa tem que levar 3 dias mais um pouco. Nunca é 2 dias, um dia normal, igual todo mundo aí, um dia. No outro dia já tá feito, né? Aqui tem que levar muito tempo. Se o prazo das minhas férias é o último dia das férias, 31/12, eu vou tirar férias no último dia do ano, que eu posso, é assim. Se, sei lá, igual eu paguei um boleto pelo PicPay, que é pelo cartão de crédito. O negócio tá em análise já tem umas 6 horas. Mas pra alguém normal que paga o PicPay, pagou. Simplesmente pagou, mas eu não. Eu tenho que pagar e ficar na angústia, porque o bagulho vence hoje e ninguém dá resposta se a análise deu certo ou não. Não é? É, gente, é complicado, né? Mas beleza. Sofre. Vamos desfocar, né? Ó, pode ver aqui, ó. Tô fritando batata, fiz arroz. Minha mãe fez saladas pra gente jantar. Aí depois a gente vai tomar um banho, vou lavar o cabelo. Eu acho, não tenho certeza. Vou pelo menos lavar o rosto pra aparentar gente normal. E o meu serviço também é muito chato, sabe? Não gosto de ficar competindo com as pessoas pra fazer as coisas. E a pessoa que tá lá no meu trampo, ela é assim, ela fica até 11 horas da noite, meia-noite, vira a noite trabalhando. E não é algo que tem que ser feito, entende? E não é algo que eu faço. Eu dou meu horário, eu tô indo embora, no máximo 30 minutos ali, eu tô ali olhando se tem alguma coisa que eu não posso deixar, eu olho. Mas não sei se vocês entendem, sabe? É osso. Gente, olha só. E aí? Consegui mostrar o pipim, a geladeira. Ah, mentira. Olha como ele é fingido. Só porque eu tô filmando, você não vai, né, Pipito? Ele fica enchendo o meu saco toda vez que eu abro esse negócio, se enfiar dentro da geladeira. Agora ele tá fazendo graça. Seu toba. Pipito. A gente já fechou a porta. Agora eu vou mostrar pra vocês os gatos. Só quem tinha ficado lá era o Teodoro e o Caleb. Aí a cama. Lípara, Chimote, Luba e Anire. Agora vamos ver aqui no quarto. Não tem tanta gente assim, não. Ban, Shiva, ninguém debaixo das coisas. Deu minha aqui é o Sá, ó. Salém, Edu. Minha mãe limpou tudo, vocês viram, né? Ó.
Curi, Simon, a dona, o Kidão tá ali dormindo, o Kidão, lá em cima, Yumi e a Alice. Aqui tá a Carola. Teodoro, pus ele pra dentro, tive que buscar dentro do gatil, porque só dando uns tapinhas na lona pra ele vir correndo, ele não veio. Só tá eles aqui. Mia tá aqui. O Eli tá aqui nele. Tem gordo. Estão brincando, vamos ver. Ana! E a Ana, pronteira. Ana aqui, ó. Peitinho ali na cadeira. Tá rabinho aqui com a minha mãe. Quem que tá aí? Dudu. O Pipinho. Shimute, Shibali. Zipro, Salem. Caroma, Toquinho. Niri, Yumi, Alice, Peitinho, Ban, Edu, Dudu e a Jessie. Não vi. Jessie! A Jessie. Teodoro, Simon. O Curi. Ana e Elsa. Ai, a Elsa. Ô, oh, Josey! Elsa! Galopeira. Diz minha mãe que ela tá dentro do Danit. Vamos ver. Aqui, ó, Teodoro. Ó. Ó, nego aqui, ó. Ficou lá fazendo charme. Totolo! Ah, ela tá lá mesmo. Olha só. Galô. Ela descobriu aqui. Ó. Bagunceiros. Vamos lá pra cozinha pra ver o chá. Agora que hora? 11? Agora a gente vai tomar um chá aqui, editar o vídeo, e é isso. Foi faxina hoje. Hoje ela limpou bastante, eu só fiquei me estressando no meu serviço hoje. Foi faxina mesmo. Dia difícil e estressante. Hoje o dele foi fácil. Gente, eu tô com uma dor de barriga horrorosa, quando eu fico nervosa, eu fico nessa. Tô com dor de cabeça. Então é isso, gente. Não esquece do sorteio. Vamos ver conforme vai ficar aí essa fase roxa, se vai entrar ou não. A gente vai conversando, beleza? Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha o canal com algum amigo seu. Não esquece do sorteio. Vai ser domingo, vai ser domingo. Já já a gente lança a data. Vamos só esperar ver como é que vai ser essa parte aí. Porque a gente tá meio preocupada, não sei como é que vai ser isso, porque... eu não tenho impressora aqui. Aí tô pensando no que fazer. Essa impressora é cara, gente. Nossa, né? Eu não tenho coragem de dar mil e pouco. Não, não tem menos que R$1.000. Não tem. Tem mais? Não tem, não existe. Não achei em canto nenhum. Mas, beleza, né? A gente se vê numa próxima. Calma aí, deixa eu pôr meu chá. A gente se vê numa próxima. Tchau.